Olá, amigos do YouTube! Gente, inscrevam-se no canal, deem aquele likezinho, amigo, e eu agradeço. Dê uma olhadinha na playlist Ventiladores do canal, com mais de 1.500 vídeos só sobre ventiladores e algum deles pode ser útil para vocês. Às vezes o ventilador para de girar para os lados, e aí o que fazer? Antes de levar para consertar, eu acho legal tentar fazer o que eu vou mostrar aqui. Porque sim, às vezes funciona, por incrível que pareça, é uma coisa simples, mas que às vezes funciona porque você só vai tirar e recolocar no lugar. Às vezes solta, às vezes o ventilador cai no chão, daí você recolocando tudo no lugar certinho, ele volta a funcionar. Vale a pena tentar, né? Então aqui esse pininho aqui a gente vai puxar. Puxa bem para cima aí. Puxa bem para cima esse pininho aqui, tá? Aqui a gente vai tirar esse parafusinho aqui. Deixa eu ver se vai dar pra gente ver aqui. Então aqui tem um parafusinho, ó, Phillips, a gente vai tirar uma chavinha Phillips e aqui tem outro parafusinho também. Se você for usar parafusadeira, cuidado para não espanar o parafuso. Puxa o. Vamos tirar esse parafusinho aqui. Deixo isso daqui do ladinho. Tirar esse parafusinho aqui agora. Agora a gente vai puxar aqui com cuidado, tá? Cuidado porque aqui dentro tem duas bolinhas e uma molinha, elas não podem soltar. Se soltar, tem que recolocar. Então vamos puxar. Puxa com bastante cuidado, tá? Ó a bolinha ali, ó, querendo sair já. Você viu? Ó lá. Essa bolinha, se soltar, é complicadinho para colocar. Você tem que pegar a bolinha, coloca uma. Tem uma molinha no meio e duas bolinhas. Você prensa elas bem e recoloca, tá? Recoloca elas aí. Deixa eu colocar isso daqui aqui pro lado. Esperando que as bolinhas não soltem. Então agora o que a gente vai fazer? Aqui a gente tem essa pecinha aqui. A gente vai pegar um papel, alguma coisa, e você vai só puxar ela aqui, ó. Puxar ela aqui, tira. Tira toda pra fora. E recoloca, ó. Tá vendo? Ela tem uma engrenagenzinha. Você recoloca ela de uma maneira que você veja que os dentinhos delas estão coincidindo com isso daqui, com essa parte do eixo, ó, tá vendo? Ó? Tem que coincidir, ó. Tem que tudo estar tá coincidindo aqui, né? Tá vendo? Ela não pode ficar toda para cima, né? Por exemplo, sem estar encaixada com o eixo. Então ela fica assim, só isso mesmo. E agora a gente vai recolocar aquela pecinha, ó. Tá vendo? A gente vai recolocar a tampinha, encaixa aqui, ó. Essa peça aqui vai encaixada aqui e você vai encaixando. Às vezes não encaixa. Daí o que você faz? Você vira um pouquinho o eixo, vira um pouquinho o eixo. Se não adiantar, você vira um pouquinho aqui. Vira um pouquinho aqui assim que daí de alguma maneira ela encaixa. Vocês entenderam? Às vezes você vira um pouquinho o eixo lá na frente aqui. Você vira um pouquinho o eixo às vezes assim, só um pouquinho, se não está encaixando. Não deu certo, vira um pouquinho aqui, ó. Vai um pouquinho para o lado assim, e daí às vezes ele encaixa, né? Bom, agora é só colocar o parafusinho. Então, o parafusinho maior, deixa eu ver qual que é, o parafusinho menor é aqui, ó. Então, o parafusinho menor é aqui. Então, ó, parafusinho menor ficar aqui, tá? Vou colocar ele. Agora o parafusinho maior, agora a gente vai ajeitar aqui como tava antes, ó, assim, tá? Deixar bem retinho aqui. E a gente vai colocar o parafusinho maior agora. Ele já é maior justamente para pegar o capacitor.
Vou apertar um pouquinho mais aqui com a chave Phillips, tá? Um pouquinho mais. Sem exageros, sem exageros. Mas deixa bem firme. Agora eu vou ligar na tomada. Agora vou ligar na tomada. E tem que fazer um teste rápido. Não pode deixar ele muito tempo ligado, não. E muito tempo, eu digo, é minuto. Não pode. 1, 2 minutos aí não pode, tá? 3 minutos, 4, não pode, não, tá? Tem que ser rápido. Um teste de segundo só. Você vê que está funcionando, já desliga, tá? Então vamos lá. Vou apertar para ver se vai rodar. Tá rodando. Tá rodando. Vou puxar para ver se está parando. Parou. Rodando de novo. Desliguei o ventilador. E desliga rápido, porque senão ele começa a superaquecer. Porque a hélice, o ventinho que a hélice faz, aqui, que ela coloca ela puxa o ar, né, daqui e sai pela hélice. Só que esse puxar de ar aqui ajuda a resfriar o motor, tá? Então, sem a hélice, ele não consegue se resfriar. Mesmo que tenha aquelas hélicezinhas aqui dentro, às vezes, esse não tem hélicezinha. Deixa eu ver se não tem, não. Mas tem uns ventiladores que tem umas hélicezinhas bem aqui dentro. Não adianta, aquelas hélicezinhas não são suficientes. Precisa da hélice maior. Então não faça teste demorado. Não é rápido, gente. 10, 20 segundos aí no máximo, tal. Tá? Você liga, viu que está funcionando, tá? Já desliga e vai montar. Vocês encontram vídeos para montar ele na playlist Desmontar e Montar Ventilador, que daí tem a desmontagem e a montagem dele direitinho. Eu espero que o vídeo seja útil. Deem aquele likezinho, amigo, para ajudar o canal. Inscrevam-se no canal. Depois de inscritos, você clica no sininho ao lado do ventiladores para receber novos vídeos. Compartilhe o vídeo nas redes sociais, eu agradeço. Dê uma olhadinha na playlist Ventiladores do canal, com mais de 1.500 vídeos só sobre ventiladores, e algum deles pode ser útil para vocês. É isso aí, amigos, e até mais.